Secreção do trato gastrointestinal. Secreção é a adição de líquidos, enzimas e muco ao lúmen do trato gastrointestinal. Essas secreções são produzidas pelas glândulas salivares, que produzem a saliva, células da mucosa gástrica, secreção gástrica, células exócrinas do pâncreas, secreção pancreática, e fígado, que produz a bile. Secreção salivar. A saliva é produzida por glândulas salivares. É secretado aproximadamente 1 litro de saliva por dia. Suas principais funções são a digestão inicial do amido e dos lipídios pelas enzimas salivares, diluição e tamponamento dos alimentos ingeridos e lubrificação do alimento ingerido com o muco. Isso acontece para ajudar o alimento a descer pelo esôfago. As principais glândulas salivares são parótidas, submaxilares e sublinguais. As parótidas são compostas por células serosas e secretam solução composta por água, íons e por enzimas. Já as submaxilares e sublinguais são mistas. Além de ter células serosas, tem também mucosas. As células mucosas secretam mucinas para lubrificação. O ácino é a extremidade cega de um sistema de ductos ramificados e é revestido por células acinares. As células acinares produzem a saliva inicial e modifica essa saliva para produzir a saliva final, por alterarem as concentrações de vários eletrólitos. Essas células estão presentes nos ácinos e nos ductos intercalados. Quando estimuladas por via neural, essas células se contraem, ejetando a saliva para a cavidade oral. Uma observação importante é que as glândulas salivares recebem alto fluxo sanguíneo, o que aumenta a produção de saliva. Esse fluxo sanguíneo é 10 vezes maior que aquele destinado ao músculo esquelético em exercício. Quando comparada ao plasma, a saliva é hipotônica. Tem maiores concentrações de potássio e bicarbonato e menores concentrações de sódio e cloreto. A saliva, dessa forma, não é ultrafiltrada no plasma, mas é formada no processo de duas etapas que envolvem diversos mecanismos de transporte. A primeira etapa é a formação de solução isotônica pelas células acinares. A segunda etapa é a modificação dessa solução isotônica, semelhante ao plasma, pelas células ductais. As células ductais modificam a saliva inicial. Os mecanismos de transporte envolvidos nessa modificação são complexos, mas podem ser simplificados se considerarmos separadamente os eventos das membranas luminal e basolateral, e então pela determinação da resultante de todos os mecanismos de transporte. As membranas luminais das células ductais contêm 3 transportadores: troca sódio por hidrogênio, cloreto por bicarbonato e hidrogênio por potássio. A membrana basolateral contém bomba de sódio e potássio ATPase e canais de cloreto. A ação combinada desses transportadores operando juntos é a absorção de sódio e cloreto e secreção de potássio e bicarbonato. A absorção resultante do sódio e cloreto faz com que as concentrações de sódio e cloreto da saliva fiquem mais baixas que suas concentrações no plasma. E a secreção resultante de potássio e bicarbonato faz com que as concentrações do potássio e bicarbonato na saliva se tornem maiores do que as do plasma. Como mais cloreto de sódio é absorvido do que bicarbonato de potássio é secretado, ocorre efetivamente a absorção do soluto. A questão é: como pode a saliva, que era inicialmente isotônica, se tornar hipotônica enquanto flui através dos ductos? A resposta está na relativa impermeabilidade à água das células ductais. Como descrito, existe absorção efetiva do soluto porque mais cloreto de sódio é absorvido do que bicarbonato de potássio é secretado. Devido a essa impermeabilidade das células ductais à água, ela não é absorvida juntamente com o soluto.
tornando a saliva final hipotônica. As células acinares também secretam constituintes orgânicos como alfa-amilase, lipase lingual, glicoproteínas, mucinas, imunoglobulina A, que é a IgA, e cralicreína. A alfa-amilase inicia a digestão dos carboidratos e a lipase lingual a dos lipídios. O componente mucoso serve como lubrificante. A calicreína é a enzima que cliva o sininogênio de alto peso molecular em bradicinina, potente brasodilatador. Durante o período de elevada atividade da glândula salivar, a calicreína é secretada e produz bradicinina. Esta causa vasodilatação local, que explica o elevado fluxo sanguíneo salivar durante os períodos de aumento da atividade salivar. O mecanismo fluxo-dependente das alterações nas concentrações da saliva é baseado no tempo que essa permanece em contato com as células ductais. Em intensidades elevadas de fluxo, as células ductais terão menos tempo para modificar a saliva. Já nas baixas taxas de fluxo, vai haver mais tempo para modificar a saliva. Portanto, em baixa intensidade de fluxo e em maior tempo de contato, mais sódio e cloreto serão absorvidos. Dessa forma, suas concentrações em relação à saliva inicial serão reduzidas. Já o potássio é secretado, o que aumenta sua concentração. Porém, com o eletrólito bicarbonato, o mecanismo é diferente. A concentração de bicarbonato na saliva aumenta quando a intensidade do fluxo da saliva também aumenta. Isso acontece devido à secreção de bicarbonato ser estimulada quando a produção de saliva também é estimulada. A regulação da secreção salivar é sobre o controle neural do sistema nervoso autônomo, existindo uma inervação simpática e parasimpática. A inervação parasimpática das glândulas salivares é mediada pelos nervos facial e glossofaríngeo. Os neurônios pós-ganglionares parasimpáticos liberam acetilcolina, que interage com receptores muscarínicos nas células acinares e ductais. A ativação dos receptores muscarínicos produz a ação fisiológica do aumento da secreção salivar, principalmente aumentando a água do fluxo salivar. Muitos fatores modulam a influência parasimpática sobre as glândulas salivares. A atividade parasimpática nas glândulas salivares é aumentada principalmente pelo alimento e pelo cheiro. E essa atividade é reduzida pelo medo, pelo sono e pela desidratação. A estimulação simpática pode aumentar a salivação, porém em grau bem menor do que a estimulação parasimpática. Nela, os neurônios simpáticos pós-ganglionares liberam norepinefrina, que interage com receptores beta-adrenérgicos nas células acinares e ductais. A ativação desses receptores leva à estimulação de adenilato ciclase e produção de monofosfato cíclico de adenosina. Esse tipo de regulação promove um aumento de proteínas que compõem a saliva, por isso aumenta a secreção salivar. Situações de boca seca, comum em véspera de prova, é regulado por ação simpática, pois há inibição de secreção de água do fluxo salivar. Regulação da secreção gástrica. Para que entenda bem, primeiro é preciso dar uma olhadinha na anatomia do nosso estômago. Bom, aqui nós temos o fundo, mais abaixo temos o corpo, ainda mais abaixo temos o antro, aqui em cima, logo abaixo do esôfago, temos a região cárdia, e antes do intestino delgado, nós temos o esfíncter pilórico, que ele é responsável pelo esvaziamento gástrico. Agora, a gente vai mostrar para vocês quais são as células que são responsáveis por essa secreção no nosso estômago e onde elas são localizadas. Bom, a célula secretora, elas ficam dentro de glândulas. A primeira que a gente vai mostrar é essa daqui,
que fica na região do fundo e do corpo do estômago, que é chamada de glândula oxíntica ou ainda glândula gástrica. Bom, se a gente pudesse olhar a glândula bem de pertinho, a gente veria mais ou menos esse formato aqui. Aqui em cima, nessa parte mais larga, ainda não é a glândula propriamente dita, é a favela gástrica. Na favela gástrica, a gente tem apenas células do epitélio superficial. À medida que a gente vai se aprofundando na mucosa, vamos começando as células que são da glândula propriamente dita. As primeiras são as células mucosas, que secretam muco rico em bicarbonato. Depois a gente vai ver o porquê disso. Junto das células mucosa, tem as células parietais de azul, que são um pouquinho maiores, que são secretoras de HCl, responsável por acidificar o nosso estômago. Ainda mais abaixo, a gente encontra células principais, que são responsáveis pela secreção de pepsinogênio. Aqui entre as células principais, a gente pode encontrar a célula G, que secretam gastrina, que é um hormônio que vai para a corrente sanguínea. Bom, então a gente acabou de ver as células que compõem as glândulas oxíntricas, que ficam na região do fundo do corpo do estômago. Agora nós vamos dar uma olhadinha nessa região aqui do nosso estômago, que é a região pilórica, onde a gente encontra as glândulas pilóricas. O formato dessa glândula continua sendo ainda o mesmo das glândulas oxíntricas. O que muda são as células que compõem cada uma dessas glândulas. Enquanto lá na glândula oxíntica tinha todas aquelas células que a gente acabou de ver, aqui na glândula pilórica nós só temos a célula de muco, da mucosa, e as células G, que vão secretar a gastrina. Bom, agora a gente vai falar sobre a fase da regulação da secreção gástrica. Antes mesmo da presença do bolo alimentar no nosso estômago, já começamos a ter secreção gástrica, através do pensamento, da visão e também da presença do alimento dentro da nossa boca, durante a mastigação e etc. Essa fase cefálica é responsável aproximadamente por 30% da secreção gástrica. Em seguida, temos a fase gástrica propriamente dita, que decorre da presença do bolo alimentar no estômago, estimulando a secreção. Essa fase é responsável por cerca de 60% da regulação gástrica. Por fim, temos a fase intestinal, que vai depender da presença do quimo duodeno, que é responsável por 10% da secreção gástrica. E agora eu vou mostrar para você a regulação da secreção gástrica. Agora eu vou explicar detalhadamente o que acontece. Aqui em cima tem o lúmen, aqui no meio temos a mucosa e embaixo tem os plexos. Vamos então colocar aqui na mucosa as células que estão envolvidas nesse processo. A partir daí, a gente vai mostrar para você como se dá a regulação dessa secreção. A distensão do antro ou a presença de proteínas estimula neurônios sensitivos que enviam essa informação para os plexos mioentéricos. Os plexos respondem liberando acetilcolina, que vai estimular a célula G. Ela também pode ser estimulada pelo sistema nervoso autônomo parasimpático, mediante a liberação do neurotransmissor peptídeo liberador de gastrina, o GRP. Esse neurotransmissor leva esse nome porque, ao estimular a célula C, ocorre a secreção de gastrina. Por ser um hormônio, não é secretado pelo lúmen, e sim para a corrente sanguínea. Ela segue então pelo sangue até atingir as células parietais e HCl e SL. Essas duas células, tanto parietal quanto SL, também podem ser estimuladas via nervo vago pela acetilcolina. A célula parietal faz secreção de HCl para o lúmen, e a célula SL secreta histamina, que vai paracrinamente estimular a célula parietal a produzir ainda mais HCl, que é bem importante, pois a secreção é importante pela acidificação do meio. Essa acidez é detectada por neurônios sensitivos, que mandam as informações lá para os plexos e respondem liberando acetilcolina, que vai estimular as células principais. As células principais secretam pepsinogênio, que na luz do estômago, em meio ácido, é clivado, passando a expressar sua formativa, a pepsina. Vale lembrar que a pepsina também é autocatalítica, ou seja, a própria presença de pepsina no estômago estimula a ativação de outras moléculas de pepsinogênio.
As células mucosa são estimuladas pelo contato do alimento, irritação química e ainda pela distensão do estômago. Elas produzem um muco espesso em bicarbonato, cuja função é proteger a mucosa da acidez do suco gástrico. Essa atividade também é estimulada pelo sistema nervoso autônomo parasimpático. Bom, mas se houver excesso de ácido no estômago, o que acontece? A célula D detecta esse excesso e produz somatostatina, que inibe a ação das células G, parietais e principais, fazendo então um processo de feedback negativo, diminuindo sim a secreção gástrica. Secreção pancreática exócrina. Iremos iniciar pela estrutura anatômica. O pâncreas é um órgão de formato alongado que se localiza horizontalmente atrás do estômago. Ele é dividido anatomicamente em três partes, que são cauda, corpo e cabeça. Ele se divide em porção endócrina e exócrina. A porção exócrina compreende 90% do órgão. Ela secreta aproximadamente 1 litro de líquido por dia no duodeno. Esse líquido contém enzimas que digerem todas as categorias do alimento, fazendo do pâncreas um órgão muito importante no processo de digestão. A parte exócrina está organizada por agrupamentos de células secretoras, chamada de ácidos, que circundam os ductos espalhados entre os ácidos, onde estão as ilhotas pancreáticas ou ilhotas de Langerhans, que são mini-glândulas endócrinas que liberam principalmente insulina e glucagon, hormônios com papel importante no metabolismo de carboidrato. Composição e função da secreção exócrina. A secreção consiste no componente enzimático e aquoso, contendo água e eletrólitos, como sódio, cloro, potássio e bicarbonato. As células acinares produzem um componente rico em enzimas que tem papel fundamental na digestão de carboidratos, proteínas e lipídios, auxiliando no processo que possibilitará a absorção dessas moléculas pelo epitélio intestinal. As células epiteliais que revestem os ductos pancreáticos secretam IA, especialmente o bicarbonato. A principal função do bicarbonato é tornar o suco pancreático alcalino, neutralizando o pH e proporcionando um ambiente ideal para a ação enzimática. As enzimas são secretadas no retículo endoplasmático rugoso das células acinares. São transferidas para o complexo de Golgi e a seguir são condensadas em vacúolos, onde são concentradas em grãos de zimogênio. Elas ficam armazenadas nos grãos até que o estímulo desencadeie a sua secreção por exocitose. Assim como a pepsina no estômago, as proteases pancreáticas são produzidas e liberadas na forma inativa e são ativadas no duodeno, onde executam sua função, e isso evita que o pâncreas. Por exemplo, dentro do duodeno, o tripsinogênio é transformado em tripsina pela enteropeptidase, uma protease intestinal da borda da escova. A tripsina, por sua vez, transforma outras duas proteases pancreáticas, procarboxipeptidase e quimiotripsinogênio, em suas formas ativas, carboxipeptidase e quimiotripsina. A tripsina também ativa a colipase e a fosfolipase enzimas que auxiliam na digestão de lipídios. Outras enzimas pancreáticas, como a amilase e a lipase, são secretadas na sua forma ativa. Componente aquoso. O suco pancreático é uma solução isotônica que contém sódio, cloreto, potássio, bicarbonato, além de enzimas. As concentrações de sódio e potássio são as mesmas do plasma, mas as de cloreto e bicarbonato variam com a intensidade do fluxo pancreático. A membrana apical das células ductais contém o trocador cloreto-bicarbonato. E a membrana basolateral contém a bomba sódio-potássio-ATPase e o trocador sódio-hidrogênio. O sangue é a principal fonte do bicarbonato secretado para o lúmen do ducto.
O sangue que perfunde o ducto é acetificado pelos trocadores sódio-hidrogênio e pelo hidrogênio-potássio-ATPase da membrana basolateral, resultando na formação de gás carbônico por decomposição do bicarbonato no sangue. O gás carbônico se funde para dentro da célula epitelial ductal, onde a sua hidratação para formar ácido carbônico é catalisado pela anidrase carbônica. A dissociação do ácido carbônico em hidrogênio e bicarbonato, juntamente com a expulsão do hidrogênio através da membrana basolateral, produz uma concentração de bicarbonato intracelular alta. O bicarbonato é secretado para o suco pancreático pelo trocador cloreto-bicarbonato na membrana apical. O cloreto retorna ao lúmen pelos canais para cloreto na membrana luminal. O sódio penetra no líquido luminal, fluindo através das junções estreitas em resposta ao potencial elétrico negativo no lúmen, que é produzido pelo transporte eletrogênico do cloreto. O efluxo de potássio através dos canais de potássio basolaterais mantém a eletronegatividade intracelular, que é a parte da força para o transporte de cloreto e bicarbonato na membrana luminal. O pâncreas é inervado pelo sistema nervoso simpático e parasimpático. A atividade parasimpática estimula a secreção pancreática e a simpática inibe. Há também um importante mecanismo hormonal, realizado por dois hormônios intestinais, a secretina e a colecistocina, conhecida como CCK. A secretina é o principal estimulador da secreção aquosa rica em bicarbonato, e a CCK estimula principalmente a secreção enzimática. A regulação da secreção pancreática pode ser dividida em três fases. Na fase cefálica, a secreção é iniciada pelo pensamento de visão, olfato, paladar e é mediada pelo nervo vago, que secreta principalmente uma secreção enzimática e aproximadamente 25%. Na fase gástrica, há a distensão do estômago, desencadeando reflexos vagos vagais e gastropancreáticos que estimulam células acinares e ductais do pâncreas a secretar um pequeno volume de suco pancreático com elevada concentração de enzimas. Esta fase é a que menos contribui com a secreção pancreática. A fase intestinal é a mais importante, sendo responsável por cerca de 70% do suco pancreático em resposta a uma refeição, à presença de aminoácidos, pequenos peptídeos e ácidos graxos no lúmen intestinal. Secreção biliar. A bile é produzida e secretada pelo fígado, armazenada na vesícula biliar e esgotada no lúmen do intestino delgado quando a vesícula biliar é estimulada a se contrair. A bile é necessária para a digestão e absorção dos lipídios no intestino delgado. Como os lipídios são insolúveis em água, a bile mistura 50% de sais biliares, 2% de pigmentos biliares, mais conhecido como a bilirrubina, 4% de colesterol e 40% de fosfolipídios. Os componentes do sistema biliar são o fígado, a vesícula biliar, o ducto biliar, o duodeno, o íleo e a circulação porta. Quando o quimo atinge o intestino delgado, é secretado o hormônio colecistocina, mais conhecido como CCK. Esse hormônio tem duas ações distintas, mas coordenadas. Estimula a contração da vesícula biliar e o relaxamento do esfíncter de Oddi. Isso provoca o fluxo da bile armazenada na vesícula biliar para o lúmen do duodeno. A absorção de lipídios completa é chamada de circulação enterohepática.